ainda cheio de... Posso queimar o fio? Não. Tem fio que escreveu, cara. Eu tenho alguma coisa de... O senhor não apareceu. Desculpa, né? Eu ia botar uma fogueira. Como assim não dá pra você... Não coloca não, aqui daqui a mil. Vou deixar isso 1 minuto. Papai, vou deixar isso 1 minuto, tá? Pelo seu relaxa. Tá um fogo bom nele. Já tá? É. Olha lá. Pensando em quê, Pio? Na vida. Na vida? Nas coisas boas da vida? Fogueirinha bom, né? Olha como é que fica quentinho aqui. Minha perna tá quentinha. Aí é? Tá esquentando, Vitinho? Só minha cara. Fica longe. Olha, preste atenção, olha a mão aí. Tem que botar embaixo, Vitor. Tem que botar embaixo, lá no fogo. Isso. Não pode mexer, porque já tá queimado. Papai, não pode. Pode botar aqui no chão? Pode. Não pode, só não pode encostar na chinela nem ninguém. Papai, não pega esse daqui que é meu. Tá bom. Ai, gente. Tô filmando, hein? Ai, vou te dar 2 minutos. Vou te dar 2 minutos. Papai, onde tem outro cano?